Bom dia, gente! Sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal. Hoje é sábado, agora são 10h20 e eu decidi gravar um vlog do meu dia pra vocês. Comecei meio tarde, mas eu não tinha planos de gravar esse vídeo, então por isso que eu não gravei desde o comecinho do meu dia. Mas hoje eu levantei bem cedo, levantei antes das 7, tomei café e fui editar vídeo, deixar pronto pra postar pra semana que vem. E tava resolvendo algumas coisas de trabalho. Agora eu vou lavar aquela louça ali e depois eu preciso me dedicar ao meu artigo de direito civil que eu já falei aqui. Mas hoje à tarde eu também quero tirar um tempinho pra descansar e tal. Eu também tenho alguma coisa de trabalho pra fazer e resolvi gravar esse vídeo pra vocês. Então se você já gostou do tema desse vídeo, já deixa um like aqui embaixo e se inscreve no canal se tu for novo ou nova por aqui. Antes de começar a lavar a louça, nossa que escuridão, eu vou vir aqui no escritório buscar a minha caixa de som, gente, que eu vivo à base de música. Acho que eu já comentei isso aqui com vocês, né? Tá escuro aqui porque eu fechei a janela e tava dando reflexo. Gente, eu comprei essa caixa de som, acho que foi 30 e poucos reais na Shopee. E ela é maravilhosa. Então, assim, foi uma ótima aquisição. Voltei, agora eu não sei que horas são, não tô com o celular aqui. E eu tomei um banho porque eu passei um calor pra cozinhar. E aqui dá muito, muito, muito calor. Aquelas coisas ali atrás são as minhas bolsas que eu deixei nos saquinhos pra não pegar poeira. Enfim, é assim que tá agora, depois eu mostro pra vocês o meu closet. Ai, gente, é cada coisa. Ah, eu acho que não foi nesse vídeo que eu contei, né? Mas vou deixar aqui no card pra vocês irem lá ver. Mas resumindo, meu guarda-roupa embolorou. Cadê o pincel? E as minhas roupas embolaram junto. E aí, como nesse quartinho aqui tinha um multiuso,
com tranqueiras. Eu tive que tirar as tranqueiras do multiuso e socar tudo minhas roupas ali dentro. Ainda tive que colocar um pouco numa estante até chegar o outro guarda-roupa, porque não coube tudo no multiuso. E eu nem coloquei tudo ali ainda. Mas é isso. Aí agora eu e o Pedro vamos lá comprar picolés. Não vou passar rímel, porque eu tomei cuidado na hora do banho pra não... Então saiu um pouco do rímel, mas um pouco continuou. É isso. Falei pra vocês que agora de tarde eu queria descansar um pouquinho, sair um pouco de casa. E aí depois à noite eu volto pro meu artigo, porque eu já tenho que entregar ele na segunda-feira. Mostrar aqui pra vocês, ó. Ali naquela estante tem muitas roupas, dentro desse armário tem mais. E aqui são os meus calçados. E as coisas vão ter que ficar assim até o guarda-roupa novo chegar. Aí eu vou mostrar aqui pra vocês o meu look. Tudo da Shein. Shein, não sei. Chegamos em casa agora, são 4h05 e eu vou voltar aqui pro meu artigo, vou ler mais um pouco da doutrina e aquele outro material que eu tinha mostrado pra vocês no último vídeo, e é basicamente isso que eu vou fazer hoje. Esqueci de gravar naquela hora ali, mas aí eu gravei depois mais um take pra finalizar o vídeo à noite, depois que eu já tava até de pijama ali. E eu continuei meu artigo até umas 10 horas da noite, e aí depois eu fui dormir. E sério, gente, eu passei o final de semana inteiro, mais a segunda-feira, e eu acho que eu já tava desde a outra semana, né, em função desse artigo, tanto que os últimos study vlogs aqui do canal, todos eu mencionei esse artigo. Mas, enfim, finalmente finalizei ele, apresentei, agora já tá tudo ok. E é isso, eu espero que vocês tenham gostado do vídeo, até a próxima e tchau!